Modelos aí de enfeite. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I'm not. Aqui também, olha que graça. Esse daqui tá 35, vem uma plaquinha de Feliz Natal. Muitas opções, tem essa guirlanda aqui, essa aqui tá R$80. Olha que lindinhas. Esses daqui R$13. R$6 esses enfeites escrito paz. Aí tem amor. Olha, muito lindinho, né? Tem saúde. Olha que graça. Aí tem assim, né? Dourado. Tem ele assim, na madeirinha, no MDF. E esses aqui, olha, são fofinhos, tá? Aí tem amor, tem saúde, tem paz. R$6 também cada um. Vou mostrar um aqui de mais pertinho. Agora tem esse aqui. Um enfeite com sino, tá? R$8. Tem essa bota de feltro R$7. Olha, esses enfeites aqui R$5.
Aí tem esse Papai Noel aqui subindo, tá R$25. Vem três Papai Noel, tá vendo? Tem ele aqui na escada, tá R$30. R$15 essa plaquinha aqui, olha, de Feliz Natal. Essa daqui tá R$7. Olha. E tem aquela ali de R$4. Essa R$6. R$7. E esse aqui R$18, olha. É um papelão, tá? É de papel. Papelão, na verdade. Tem esse enfeite aqui que tá R$20. R$10 esses daqui. Até aqui, R$10. Daqui pra cá, ó, R$12. Tem essas botinhas, R$5. R$7. R$15. Olha, R$15. E essas daqui, R$40. R$35. R$30 também, pra pendurar na porta, né? Me diz aí se vocês preferem os enfeites nesse tom de dourado ou em vermelho. Aqui tem esse Papai Noel realista, gente, olha, tá R$100. Esse daqui, ó, tá R$10, né? É só agitar, né, pra cair a neve. Esse maior R$20. Esse aqui, gente, ele emite uma luz. Esse tá R$40, olha. Tá dando pra ver? Tem um ligado aqui, ó. Tem esse aqui R$50. E aí, ó, pra quem quer fugir do vermelho, né, tem essas outras opções. Olha, gente, que lindinho. Esse daqui, ele é retrátil e emite luz, tá? Ele tá R$120. Tem alguns enfeites aqui, olha, R$10. Que emite luz, tá vendo, ó? Pra você ligar, tem botinha. Ó. Tem esses cubinhos, tem o gorro. R$10. Isso aqui é bonitinho, acende, será? Acende. Ó. Tem que puxar o negocinho. Aqui, ó. Tem também esses bonecos de neve, olha, R$10. Gente, tem muita coisa lindinha aqui, muita novidade. Olha essas árvores, amor, paz, amor, sucesso, saúde, felicidade, prosperidade, tá R$20. Esse ro-ro-ro que a gente viu ali, tá R$35. Tem esse enfeite aqui, olha, que ele emite luz também, tá vendo? Vai trocando de cor, tem esse aqui aceso, é uma casinha. R$20. Esse também, olha, essa casinha também, que diferente. Ela também acende, tá vendo? R$20 também. Tem quadros também de Feliz Natal, tá R$10, olha, pra você fazer decoração. Fica ruim por conta do plástico, tá, gente? Por isso que tá dando esse reflexo. Amor é o melhor presente, tem um abençoado Natal. Tem o calendário aqui também, tá R$30, olha. Vem com a árvore, né, com o Papai Noel e o calendário. Tem aquelas árvores ali em cima, R$10 pequenas, e essas daqui, olha, R$30 desse tamanho. Aí tem branca e verde. Olha, gente, muitas árvores. Olha essa aqui como tá lindinha, tá? Vários tamanhos, vários preços. Tem sem neve, tem com neve. Vou tentar mostrar pra vocês. É, tem aqui também, olha essas. Esse corredor todinho aqui. Vou tentar mostrar o máximo pra vocês, tá bom? Essa aqui, olha, tá 160. Ela é uma árvore de 1,5 metro. 150 galhos, tá? Essa aqui. E tem a grama decorativa aqui, olha, R$4. Tem também a neve decorativa, mesmo preço. Essa aqui é aquela árvore pequenininha que eu mostrei ali em cima, branca, R$10. E a verde também com neve. Aí tem aquela maiorzinha aqui, olha, R$20. Tem os enfeites, olha, R$3.
o de boneco de neve. Essas daqui são todas o mesmo tamanho, o mesmo preço. Essas daqui, olha, são, tem neve, né, na ponta, branquinha. Agora essa aqui, gente, olha que interessante. Eu não sei se tá dando pra ver aí no vídeo. É dourada a neve dessas daqui. Essa tá R$249. Ela é maior também. Ela é de 1,80m, 230 galhos. E a neve dela é dourada. Interessante, né? Aí aqui essa branca, toda branquinha assim. Na verdade, ela é verde, né? Que tá com bastante neve. Aí fica assim. Ela também tá 250. Olha. Dá pra ver que os galhos é bem verdes, né? E tá cheio de neve. Verde flocado. 1,5m, tá? O tamanho delas. Essa aqui tá bem enfeitadinha, né? Aí tem a saia. Olha a saia que lindinha. As saias aqui tem de 20. Ó, essa menorzinha aqui é 20 reais. Tem assim, dourada, tem vermelho. E tem umas maiores de 30. Olha essa, 30. Essa também é 30. Tem essa também de 20. E essa aqui tá 40 reais, olha. Tem muitos festões aqui, olha. Esse corredor todinho de festões. Esse aqui flocado tá 12 reais. E eles são com 2 metros cada, tá? 12 reais. Aí, olha, daqui, esse aqui tá 10 reais. Olha que diferente. Tem esse aqui de 7 reais. Como vocês estão vendo, tem uma variedade aqui. Olha essa de coração, que lindinha. Tem muitas aqui. Essa aqui vem escrito saúde, amor, paz, família. Que lindinha. Tem de corações. 7 reais, tá, gente? Qualquer uma dessas. Aí daqui pra lá, olha, 6 reais. Tem outras cores além de verde. Dá pra fazer guirlanda. Usar aí a criatividade na decoração de Natal. Tem essas a partir de R$4,99 também. Olha que lindas. Estrelinhas. Olha esse azul. Lindo, né? R$4,99 até aqui. Aqui, ó, já começa R$3,99. Várias cores também. Aí tem essa aqui de R$2,49, que é mais fininha, tá vendo? Várias cores também. E olha esses pinheiros, gente, que lindos. 10 reais, tem ele assim. Aí tem assim também, olha. Tem essas árvores também de R$29, R$29,99. Fita decorativa, tem várias aqui, ó. R$3,99 é de 25 por 2,70 m. Essas daqui R$5 e essas maiores R$7. Vou deixar passando aí para vocês olharem. Tem esses enfeites, R$2,49 esse pacote. Tem vários painéis aqui, olha, R$14,99. Muitos painéis, gente, nessa faixa de preço, olha, de 5, de 15. Tem guirlanda, tem várias aqui, várias opções. Tem esse aqui de 7 reais. Tem também embalagens para presente, 5 reais. E 10 reais as maiores. E olha essas bolsas, 10 reais. Tem também essas de R$4,99, que são menores.
Tem o óculos natalino, R$5. Olha, várias opções. Tem o arco tá R$5 de Papai Noel. E tem a roupa de Papai Noel, tá R$40. O gorro, a jaqueta, a calça, a barba e o cinto, tá? Gente, eu tô procurando mostrar tudo, tá? Esse vídeo vai ficar só com coisas de Natal. Tá R$8 esses enfeites aqui. Olha, esses daqui R$15. Essas plaquinhas. Esses daqui, olha, R$10 de pendurar. R$7. R$7 também. E aqui tem essas árvores de R$10, tá? R$10 e essa daqui R$20. A de 10 é de 60 centímetros com 40 galhos. E a de 20 é de 90 centímetros, 73 galhos. E aqui tem as capas para suplar, né? É natalino, R$13. Olha, gente, já vem com a base e a capa. E olha as estampas, que lindas. Aí aqui já são suplá mesmo, tá? É mesmo preço. E olha essas cores, cada uma mais linda que a outra, gente. Olha esse aqui. R$13 qualquer um desses. Tem esse porta-guardanapo de tecido de Papai Noel, R$7. E tem também o porta-guardanapo de papel, R$15. Esse aqui. Tem também esse conjunto aqui, ó, de saleiro, R$20. E tem essa caneca, R$20. Olha, aqui também tem essas velas, tá R$6, olha, no... É de vidro, aí tem vermelhinho, olha, tem branca. Aí tem só o porta-vela aqui, olha, R$4,99. Olha que lindo. Tem dourado, vermelho e prateado, ó. Tem também esse castiçal aqui, tá R$8, olha. Pra você colocar a vela aqui. Aí tem as velas, assim, essa caixinha vem com duas, tá R$4. Tem as artificiais, R$2,49. Tem essa decorativa com quatro, R$10, né, de boneco de neve. Tem sim, olha, de árvore de Natal também, R$10. E tem de pinha, olha, essa aqui tá R$5. Tem vermelha, tem branca, vem com 10. Aqui, gente, tem mais suplá, olha que lindos. R$20. E são todas essas cores, cada um mais lindo que o outro. Olha esse aqui, parece madeira. Lindo, né? Aí tem esse anel de guardanapo de árvore, tá R$20. E também tem de rena. Olha. Que lindinhas. Cada caixinha dessa são quatro. Tem esses copos, R$2,49. Tem essas bandejinhas, R$2,49 também. Essa bandeja aqui tá R$15, olha. Aí tem ela assim quadrada, tem essa oval e essas maiores ali tá R$20. Olha que linda essas cestas douradas, R$15. Tem essas maiores, R$20. Essa aqui, olha, R$13. Aí tem essa quadrada aqui também, R$20. Olha que lindinha essa. E o tamanho bom, né? Tem essas capas de almofadas, R$15. E tem essas almofadas cheias, R$40. E tem todas essas aqui também, olha que lindas. É só vir e escolher. Tem várias opções. Tem também toalha de mesa nesse material rústico. Tá R$70. Ela é de 1,40 por 2,10. Aí tem verde, tem vermelha. Tem assim também. Todas são o mesmo tamanho.
Tem a capa de cadeira, R$20. Olha. E essa aqui, olha, R$30. Essa aqui é mais fofinha. E tem essa, R$40, a capa de almofada. O kit luva mais o descanso de panela, R$7. Tem trilho de mesa, né? O caminho de mesa, R$15. Olha, ele é acetinado. Tem branco, vermelho. E tem aqui, olha, o jogo americano, o lugar americano com o guardanapo, R$23 cada um. Aí tem o guardanapo vermelho, rosa. Tem vários aqui. Tem também o guardanapo de papel, R$6 com 20 unidades, olha. Tem esses caminhos de mesa aqui, olha, de 1,42 por 33, tá R$15, tá? Toalha de mesa, R$40. Tem os tapetes também de Natal, R$20. Esses enfeites de bola para pendurar, tá R$8. Tem assim, tem esses aqui, R$10, as caixinhas de presente. E tem de Papai Noel também, vem com 3. E olha essa que diferente, linda, né? R$13 a caixinha, vem com 6. Essa aqui tá R$60, vem com 24 peças. E olha as cores. Vou deixar passando para vocês olharem as cores. Tem vários enfeites na faixa de R$4 e R$5 desses de pendurar. Tem umas coisas bem diferentes aqui. Olha esse, que lindo. Então foi isso, gente. Por aqui vou encerrando esse vídeo aqui no Amigão do Shopping Via Brasil. Se você gostou, já deixa aí o seu joinha. Se gostou desse conteúdo, recomenda para pelo menos uma amiga. Essa semana eu vou liberar vídeo todos os dias. Então amanhã, quinta-feira, te espero aqui às 18 horas para a segunda parte desse vídeo. Você não vai perder, né? Beijos e até o próximo vídeo. Ah, gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. A Claudinha, nossa parceira aqui no canal, ela começou um canal aqui no YouTube. Eu vou marcar aqui para vocês irem lá conhecer. E se gostarem, compartilha, curte, comenta. Tá bom, gente? Deixa like lá no vídeo dela. O vídeo tá maravilhoso. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.